Olá, galerinha. Olá, princesas e olá, príncipes. Hoje eu não sei. Sim, por favor. Posso pegar esse pedacinho? Como fazer uma geleca. Slime, geleca. Amor, é bom você chamar, né? Meleca. Então vamos nessa. Vem comigo, vem, solta a vinheta. Vem a vinheta. Cola que você precisa agora? Esse aqui pode guardar ou não? Então, gente, pronto. Antes que eu começar mais um tem comemoração inicial. Mas deixa, né? Ó, pega com muito cuidado esse glitter e tinta, tá bom? Tá. Aqui vai ficar os ingredientes. Vou lá pegar As minhas. Você vai precisar desse pincel? Eu vou. Eu também vou pegar. Galera. Ó, tô guardando o sabonete. Tá. Vocês vão precisar de um potinho. Opcional, pincel. Colher o garfo, no caso eu tô usando os dois. O garfo é pra gente, a colher é pra colocar o corante. Vou colocar, como se chama? O sabão líquido. Vou ter que comprar mais pó. Então, galera, vamos deixar. Se vocês forem ver. Então, para isso, vocês vão precisar de cola. Qualquer marca eu tô usando mais. Vou fazer pouca. Gente, eu vou no caso, estão usando. Antes de colocar, gente, tinta ou corante opcional. Posso me dar um guardanapo, por favor? De papel? Aham. Obrigada. Fechando.
imagina. Gente, ó, tá ficando dessa cor. Muito linda. Tá ficando muito brilhado, você sabe? Ô, vó, sabão líquido. Por favor. Sabão líquido é detergente, não é? Não, eu tô falando sabão líquido de roupa. Desculpa, gente. 5 minutos. Meu Deus, gente, sério, vocês têm paciência pra assistir esse vídeo. Tem 6 minutos só até agora. Olha que slime, né, gente? Eu não tô muito. Ó, sabão de roupa, a vovó só tem sabão em pó, então esse sabão é líquido. Não, pode ser sabão em pó também. Mas não pode usar esse? Não, é que tem que ser sabão de roupa. Oh, meu Deus. Ué, a vó tava falando na receitinha. Gente. Agora um ponto. A gente, a colherzinha pra ela colocar. Eu vou pegar um potinho pra não misturar essa água. Gente, enquanto isso, né? Não saiba. Ó, tem que pegar com cuidado, porque senão sai muito. Espera, vó, não, eu vou colocar aqui. Tá. Assim tá bom. É com cuidado, tá? Sim, a gente fez um sabão líquido, né? Olha. Que preguiça. Pode cair. Já tá pegando. Já tá agindo, tá vendo? Já pegou a liga. Levou a liga. O problema é que eu acho que eu não vou brincar. O pior é que o celular. Tá chegando o celular que eu tô gravando. Oi, você tá fazendo aí, menina? Slime. Hein? Slime é uma meleca. Que eu posso mexer. O que é isso? É uma melequinha muito legal de mexer, né? Meu! Não acredito. Porque eu tava de uma vez, né? Mas demorou muito. Eita, gente, depois a gente vai ter que juntar ela. Olha, gente, tá ficando. Meu Deus, tá ficando. Meu Deus, gente. Pegou fogo super rápido, desligou super forte.
copo um pouquinho na geladeira. E, gente, eu vou fazer parte 2 desse vídeo depois, tá? Qualquer coisa, né? Agora, então, a gente coloca no pote com tampa. Como tá pedindo lá da potinha. Primeiro eu vou lavar minhas mãos. E depois eu encerro esse vídeo. Eu volto e mostro, eu vou misturar as duas, entendeu? Daí fica tudo bom. Galera, eu vou pegar o copo, eu não sei. Gente, mil desculpas lá, a hora do vídeo. Aqui, ó. Então, gente, eu desliguei. Agora vamos ver se deu certo. Adivinha? Não deu. Gente, espero que vocês tenham gostado, porque esse vídeo deu muito trabalho mesmo. Ai, bem que eu queria mostrar pra vocês mais coisas. Ah, acho que eu posso, né? Mostrar guardando as coisas agora. Esse aqui, ó. Vou guardar o negócio do humo. Vou guardar, vou deixar pra minha avó. Esses aqui, ó, é pra minha avó porque eu não sei onde é que guarda. Esse aqui eu sei onde é que guarda, na pia. Gente, porque daqui a pouco eu vou colocar na geladeira de novo. Da minha avó também, que eu não sei onde é que guarda. Gente, esse daqui eu também sei onde é que guarda. Na pia. Então agora, gente, infelizmente vou ter que desligar. Beijinho, princesas, e beijinho, príncipes. Voltem sempre!